Fala galera, o que é Fala Pox? Vamos lá para mais um vídeo de MD10, a série do Mestre Grão Mestre, com o mesmo grupo do vídeo anterior, porém a Melissa foi adicionada aqui também, então temos agora a grande Melissa que vocês já conhecem. Vamos ver o que vai rolar no episódio de hoje. Now, olha o mapa! Beleza. Ah, beleza, agora que eu falei... McCree. Beleza, nós ataca, velho. Insta McCree, quero jogar McCree. Vou atacar de fara, velho. Para que é bom, pô. Não é o melhor tanque pra se atacar, mas é um tanque, né? A gente já pode valorizar isso. Cara, é uma fita tanquezinha aí, dá pra dar umas rucadas pra nós. Pick-off, né? É ótimo, um grande problema, aqui é o que? É o menino da Ginga, mano? Eu de Winston é aquela coisa, né? Pô, que se eu cutuco, você finaliza, hein, mano? Exatamente. Você prefere menino da Ginga ou a piranha das bolotas? Olha, não sei, hein. Lúcio é bom, Lúcio é bom, Lúcio é bom. Porque tem McCree, tem Roadhog, tem Zarya. Dá uma agilidade pra galera, né, meu? É que a piranha das bolotas que cura mais essa comp aqui, hein. Então eu vou dizer Lúcio das bolotas. Tá meio off meta, né, ultimamente, coitado. Hippie Lúcio. Nossa, que legal, velho. Lúcio aqui é bom pra passar no show, saca, galera? Legal, mas, melhor dia da minha vida. Eu acho que a gente tem dois tanques muito estáticos. Eles vão agir uma cura então, em grupo, hein? Porque eles vão jogar junto. Então, a Melissa vai focar muito no Pili, matando 5 por e o Lúcio fight, não dá sustain, senão... saca? Beleza. O Lúcio não dá sustain, né? Pra dois tanques assim. Tá bom. Eu não uma espero fight, que não, tem a mulher consegue fazer isso melhor. Dia. Sou todo dia. Vai, abre logo. Só que aqueles boi antes do rodeio, tá ligado? Louco pra sair do... 5, 4, 3, 2, 1. Mano, eu não sei como tá o MMR dos meus amiguinhos aqui, mas tipo, a gente tá caindo com um time... Na defesa aqui eu posso pegar. Pegou platina agora, velho. Já caiu o Reinhardt. Eu vou, tá? Tô na direita, na ponte ali. Eu vou passar, tô passando aqui, eu vou subir. Matei o gordo, Boa. Vou na merge. Tô ponto, vem ponto. Merge morta. Eita. Tem Tracer em cima. Ana, please. Eu morri pra Tracer. Tem Ressa, velho? Ah, não. Tem Ressa, Melissa. Assim, ok. Levei Scatter. Mano, esse Hanzo foi muito cagado. Ó a Tracer aqui. Você é louco, eu Eu acredito. Vambora, porra. Eu foquei muito na Ana ali, a Tracer atrás de mim, mas tipo, eu queria dar um 180 motherfucking flash HS, mas não deu tempo. Ah, só serviu pra encher ult, valeu aí, passe. É, o gordo é considerado aí um saco de ult. É, speed. Capa. Eu tô de Moira. Eu sei, velho. Ó, vai, aperta W. Tem Hanzo no high ground. É, mas só tem eu aqui, velho. Só vai, pega esse Reinhardt aqui, velho. Eita, preula. Pera, vai à esquerda. Nossa, Ave Maria, que isso? Dois push, dois capturados, é isso aí. Foda-se, é vitória, porra. É só vitória. Só ganhar o jogo. Bora, velho. Deixa de junk, velho. Mas agora acho que ficou muito desbalanceado o jogo, velho. Os caras são platina, tipo. O jogo passado tinha platina lá, mas tinha Smurf também. Então deu uma balanceada, velho. Cadê a Tracer? Quem que era a Tracer? Por que o cara reclamou ali? Falaram que iam arrumar o MM. É porque tá desbalanceado. Ah. Ah. Bem que não, sei lá. Que o... É, dois platina lá, mano, não sei. É que a galera pega... É, que na verdade é um trio lá, sei lá. Deixa eu ver se atum aí. Atum. É, atum nem é tão alto também. Justice ain't gonna dispense itself. Tá. Cara, podia ser a BGH fechada ali, velho. Fechada. Seis stacks. Desafio tá lançado aqui, hein? Ah, inclusive. Pode mandar pra todo mundo pra BGH. Vai ter um vídeo, né? Vai ter vídeo BGH versus BGH. Exato.
Eu sou mais Joycinha, não sei vocês. Não, Joycinha God. Little Joyce, my friend. Quem gosta mais da Melissa Digitão, quem gosta mais da Via Digita 2. Agora ferrou, mano. Agora os comentários vão ser inundados por números. Causou discórdia. O Berriel vai me ver jogando Melissa, ele vai falar alguma coisa. Ah, galera, o Berriel, ele está ocupado, casando novo, né? Está com a family. Logo ele volta, relaxa. Tudo sob controle, tudo sob controle. Boa, boa, Orisa. Nossa. Ah, eu caí, tem uma Tracer aí na direita. Ela vai dar dois blink aí. Ah, tem meio, velho. Tem o Widow também. Snapper. Com o Widow, hein? Vem cá, vem o Widow. What? Mano, tava atrás do pilar, velho. Não! Ah! Foi velho. Isso! Ô, louco! Me. Como caraca, assim? Caraca, velho. Não, eu morri ali muito. Eu mandei muito mentiroso, velho, na real. Tô bem chateado. Eita, papai. Dá pra contestar, FMM. Velho? Tô voando. Ah, eu tô indo, velho. Ah, eu tentei. Ok, eu vou tentar carregar uma ult aqui. Só que eu fui congelado. É, acho que eu carreguei mais ult deles. Só volta. Os caras fudeu nós ali. Que? Meu amigo. A Widow ali não. A Widow ali não deu legal, não. Não deu bom. A Melissa dançou o Hakatanga na frente da Widow ali. Pela puta, errei. Ela vai subir ali em cima, tem que ter alguém pra contestar, velho. Eu vou contestar. Você passou? Cadê ela, mano? Cadê a outra ali? Tracer na casinha aqui, papai do céu. Consegue me curar aqui? Foi por meio segundo. Aqui aonde? Em cima. Rest in peace. Eu não consigo. Agora eu consigo. Cara, essa vida é boa, velho. Que isso? Ô, oh, bolinha maldita. A Zara vai ultar, hein, mano. Essa fight aí. Ué. Oh, that'll do fine. That'll do fine. Cheguei, machinho. Melissa, dá uma escondida aí na hora que a... O pessoal tá indo direito, hein. É. Meu Deus, ela vai ultar aqui, galera. Vou pelo outro lado. God, God. Ela tá muito boa. Nossa, ela ultou bem mal, velho. Eu tô com a fight perdida, galera. Não façam isso, por favor. É nosso. Tem uma Tracer ali, hein. Foda-se. Trocaram vida? Não. Cadê essa mina que desaparece? Achei ela. A Mar chegou um pouquinho, a gente corre, né, guys? É assim que a gente faz. Eita, no meio sleep. Nossa, o bocão passou muito perto de mim agora, velho. Ela deu o pão na chapa, molecada. E Roadhog e Widow aqui do lado. Ok. Ela tá com o wallhack ainda. Que isso? Pó na Widow, véi. Tô sem bolha. Ah, Tracer aqui atrás. Ah, não. Eu não acredito, velho. Meu amigo. O que rolou agora foi bem engraçado. Ok, velho. Não morreu. Galera, eu tenho que evitar, tipo assim, a gente tinha tomado dois picos lá fora, saca? E a Melissa tava quase morrendo, vocês viram? Eu ultei pra galera não apertar W no outro time, galera. Pode gastar o dia inteiro comigo que você não vai me matar. Ô,
É só do toque em cima, se eu ainda não tem espaço pra jogar, tá ligado? Muitas vezes, velho, a ult do McCree, a ult não é uma ult tão boa no jogo, saca? E carrega muito rápido. Olha só, tô com 73% já. Então, tipo, às vezes, velho, você apertando o Q nos momentos que o time adversário viu o feed ali, tipo assim, ah, o que o feed, o meu time matou, velho. A galera pra apertar W é muito rápido. Vendo tipo, pegaram E se a galera entra aqui daquele jeito ali que eles vieram, eles iam ganhar fight, velho. Então se apertar aqui, a galera dá uma parada, saca? Isso aí esfria um pouco também as coisas. Eu preciso machucar alguém aqui que eu tô sem cura, molecada. Mentira, velho. Maltimer. Caralho, velho. Não, aí fraudou, velho. Ah, mano, tava atrás do bagulho, velho, claramente. O cara arruma o Hulk, mano, arruma o Hulk. Papai do céu. Hanzo muito cagado. Ah, eu peguei a Ana. Quase que eu pego a Mercy, velho. Precisa tirar antes que eu ia morrer. Esse cara é muito louco, velho. Nice, Melissa, jogou muito, velho. Tá louco. Boa, velho. Salvou. Peguei a Mercy. Ah, Zara. Nice. Nossa, Melissa. Ai, nossa. Caralho. Melissa, não é à toa que faz em sandália com seu nome, viu? Puta que pariu. Parabéns. Meu! What the fuck? Acho que eu tô meio manjado aqui, Nightmare. Fala sério. Ai meu Deus, apertei o botão errado. Olha só as binds. From the shadows. Escapando do Hanzo no T-Bag. Ah, morri. Morse aqui. Se quiser, tá pulando. Tem um Hanzo na esquerda, Naquela... Olha lá, ali, Eu tenho ult, velho. Só me cura. Vou pular no Han. Nossa, errei. Errei. Temos erros, né, pessoal? É, agora você morre, cara. Eita. Ah, eu tava sem blink pra voltar, não! Também é soltado. Beleza, tô topado. Não! Ah, mano, ela usou a bolha, mano. God! Mano, tem. Sabe? Boa, time. Aperta lá. Eu tô de ult. Tem uma testa passando pela direita. Esse embaixo. Esse voltou. Voltou pro mega deles ali, ó. Ok. Voltado, Pox. Eu tô de ult. Ah, eu tenho ult. Eu tenho também, eu tô aqui na base. God, já era, nossa. Valeu. Boa. Pimenta, eu sabia que ia voltar. Essa foi boa. Boa, time. Play of the game. Reporta os três aqui. Ah, mano, os caras não estavam trolando, só que não tem por que reportar, mano. Ah, racismo aí, eu não sei, velho. Já é tenso. Eu não sei, não vi se ele foi racista mesmo. E foi um reporte já suficiente. Sabe o que vai ser a próxima partida? Outra vitória, gente. Você acredita? Olha, eu vou ter que acreditar, André. Pois é. Vamos lá, ver que vai rolar. Eu vou estar acreditando. Cara, eu tô curioso pra saber se é o que vai estar correndo aqui entre nós. Falta 7 partidas. 7 é muita coisa. Meu. Vamos lá, né? Jogar aí sem se preocupar. Depois, na décima, a gente vê que cai. Isso aí, galera. Então, espero que tenham gostado, tá? Deixe seu like, isso é muito importante. Compartilhe para ajudar na divulgação do canal. Valeu! E até a quarta partida do MD10. Falou!